Hello, we are going to Azores. And what should you essentially pack if you're going to Azores? Water from the sea, of course. As you can see, my voice is not amazing, but it's Terceira time, so no time for sickness. Really looks like a pirate bay for Captain Jack Sparrow or something. Very nice. Deve ser giro. Temos que cá voltar. Se calhar podemos, temos que voltar cá uma segunda vez. Temos que voltar cá sem rabos partidos. Tu não queres? Oh meu Deus! Tem que ser por ela. Oh meu Deus!